Que isso, o Dust tá puxando a responsa do Carregas? Obviamente, Macalo, pô. Não tinha jogado de Joy ainda, pós-atualização. Vale a pena jogar de Ling? Hoje, pra mim, vale a pena, hein? Ling tá daorinha. Pô, claro, não era pra ir só de skin básica? Tem skin, quer dizer? When I dance if... Nem vocês. Aqui tinha um cartão teste da Summer, aí eu fiquei assim de usar. Os inimigos chegarão ao campo de batalha em 5 segundos. Acabe com eles. Olha a guarda-chuvinha azul bonitinha, gente. A previsão é de chuva de raios. Eu vou te poder de bandeirinha desse guarda-chuva. Vai lá pro Red lá pra ver se ele tá lá. Quero invadir. Você quer dormir? Eu tô tentando pokeá-lo, não. Não dá pra pokeá-lo. No Orly até dá, não dá não. Ah, ela cura, ah, né? Ela cura tudo. Olha lá, eu que sou pokeada pra essa vaca. Que isso, mano? Se bem que na minha live pode não sou family friendly. Ainda bem mesmo. Se você tem menos de 16 anos, tá assistindo minha live, eu não me responsabilizo por sequelas mentais, tá bom? Olha a nossa DC lá apanhando. Ih, eu dei errado. Ih, ele roubou meu head, velho. Ele sabe muito, Dust. Eu quase cheguei a tempo. É, porque tu joga como Glória. Ih, vaso. Eu vou limpar meu head de novo. 3 gank e 0 ajuda. Como é que deram 3 gank em 1 minuto? Impossível. Por que vocês estão com o chat aberto? Muta o chat aí, velho. Para de se distrair com o chat. Ah, chat no épico é delay, né? É. Só não me fala ele. Ah, censura? Sim. Literalmente sim. Vocês ficam gankando sem mim, velho. Batida perfeita. Natália tá aqui, hein? Zero. Tô 6 mais, será que você quer maluquice? É, né? Peguei. Agora ele vai lá invadir o meu. Deus amado. Nossa, ele já pegou, mano. Caralho. Tem que ir na jungle. Não tô conseguindo cobrar. Se eu foria nada mais minha bala, euforia é muito lixo, né? Que loucura. É muito ruim. Ah, mas tem coisa pior. Tem coisa muito pior, eu ia falar isso agora. Não é nem de longe uma das piores coisas que eu já assisti, mas que é muito ruim, é muito ruim. É pra adolescente punheteiro, mano. É sem dano. Ela tava morta, né? Mas nem que ela não tinha dano. Virar não, tá? Oxe, eu errei a 2 nele. Caralho, Fredrin gigantesco. Oh, a Natália tá por aqui. Preciso de avisar. Esse que tinha a Natália na PT. Você quer dançar? Não, menos de meia barra. Nossa, ele voltou full, mano. Aliado eliminado. Aliado eliminado. Caralho, tá. Tentando me finalizar, Maria Clara? Sim. Henrique, pouca vida, vou finalizar. Tô é sobre o que? Euforia, que... droga e sexo. Eu queria muito estar resumindo de uma maneira bem porca, mas é droga e sexo mesmo. E relacionamentos muito esquisitos e questionáveis. Que claramente vem acompanhado de sexo e drogas, né? Até porque o tanto de gente que usou droga na adolescência, que hoje tem uma porrada de relacionamentos merdas que eu conheço, porra, na minha escola, sim, a maioria, sei nem como consegue levantar da cama. Olha que
tu desporta o seu Damon, credo. Não matou. Não. A ult da Joy para de dar dano depois de um tempo. Só nos primeiros. Desgraçado. Claro que o Gatsuri, eu falo isso toda live. Mentira, toda live é muito. Você tinha que melhorar a recompensa de tudo no ML, até a recompensa de BP por partida. Tinha que dar mais, é muito pouco. Nossa, moleque, que dano early game é esse? Pode sair. Descendo. O amor faz uma nova torre. Tinha ninguém pra estacar. Cala a boca e pega o dinheiro. Fantia me mandou R$5. Era pelo 5. Partidinha na Goldlane. Fácil. Só que eu tenho que jogar uma de Aulus antes, tá? Então, ó. Tá aqui, ó. O inimigo abateu a tartaruga. Mas eu jogo. Cala a boca e pega o dinheiro. Marcos mandou R$5. Valeu pelo velho cinco, a luz de Emblem Assassino. Com mestre assassino. Eu não vou parar aqui. Inimigo eliminado. Nossa, a Luna não morreu, velho. Meu senhor, não morreu ninguém lá, mano. Muito mal de cara nesse daqui. Oxi! Poderosa Hanabi. Só pra leoninos? Eu tinha esquecido que eu sempre jogo mal com a skin summer. PT de lá tá difícil, né? Morri. Força solada. Mata ela aí. Não vai dar. Eita, Deus. Oxe, tu estacou? Claro. Não, vou pegar não. A gente tá sem os dois sides, é muito difícil. Tem os dois sides. Aqui o mid tinha que ser um Lunox pra compensar o dano, ou então o Xavier. Tá faltando dano no time. Eu aqui. Tá dando nesse. Fredden. Oxi, cliquei errado! Que é tudo,
Minha Z não tem dano, né? A Mia não tem dano, Mia não tem dano. Caralho, tem Lord, os caras fizeram Lord achando que a gente ia poder fazer agora. Levou um. Caramba, só duas waves, velho. Logo, logo eles vão descobrir que essa leonina de cauda curta não é tão fofa assim. Nossa torre foi destruída. Nossa, ela tomou um dano desgraçado, velho. Que flash bom da Lunox, mano. A Natália ainda tá viva, ela pode me matar. Irrita a gatinha e você enfrentará uma tigresa. Rápido, vamos andando. A Mia achou que isso. Não ia ter ninguém pra dar follow? Dano, mano. Salve me, Roger. Tô com 16%. Deixa eu parar o vídeo do Kaere aqui pra reagir. Nossa, a Mia fez mod e os caras puxaram o mid. Nossa, a Mia não morreu, mano. Tem muito o que fazer, não. Eu tenho que estacar antes nelas. Elas me matam antes de eu estacar, tá ligado? Tem que estacar antes em alguém, no Fredrin. Ou num Creepy. E aí sim eu tá. A torre da base tá sob ataque. Antes não vai rolar, não. Eu não vou parar aqui. Ah.
Aí, ó. Obrigado. Tem que destacar antes. Nem fudendo, mano. Hanabi tá 3/10. Não tem como ganhar com ela no time, não. Véio. Impossível. E o Hylos também não é um tanque de start. Pra virar isso aqui, tinha que ter um start de um... De um Atlas, de um Mino, Akai. Tá sem follow, Deus. Tenta pegar o buff. Pô. Tem Lorde, hein? Bora avançar o mid, então. Quem que tá vivo lá? Lunox, problema. Vou lá nela aí, ó. Batida perfeita. Nossa, eu não devia ter morrido. Tem Lorde, mano. Ela é o top, ó. Tá bom. Cara, esse Zilong vazado, ligar um Inspirar. Meu Deus. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Meu Deus. A primeira, a segunda PT que eu joguei na Season. Na segunda, os caras tomaram a derrota mais triste possível. Que é aquela de você amassar os caras e tomar a virada numa play. Uma. Não precisou de um Lorde, não precisou de uma segunda. Não, foi uma play. Morreram 4 do time inimigo e numa fight eles perderam a partida, cara. E demorou nada na segunda PT da Season. Na segunda. Isso aqui é muito divertido. Isso aqui é muito, muito divertido. Olha só, estou muito divertido. Muito, muito divertido. Estou realmente muito divertido agora, nesse exato momento. Muito. Demorou nada. Na segunda PT da Season. Na segunda rank da Season. No... Que isso? Tá procurando uma forma de comprar diamantes mais barato? Usa a Smile One. Não esquece de dar like nesse vídeo e de se inscrever. E é claro, me seguir em todas as redes sociais. Todos os links estão na descrição. Galera, lembrando que eu tenho afiliado Shopee, Amazon e AliExpress, cara. Então, se você for comprar em algumas dessas lojas, principalmente Amazon, me manda uma mensagem lá no Insta e deixa eu gerar o link pra você, cara. Porque assim eu ganho uma comissão e você não paga nada mais por isso. Então, se você quiser me ajudar, essa é uma ótima forma, beleza? Tamo junto.